Diga. O negócio tá piorando, o negócio tá complicando, o negócio tá esquentando. E agora estreiei a minha peça com sucesso, agora eles vão se danar, porque eu não vou sair. Agora só vou sair com 150 anos, olha só. Então, quando eles vão me aguentar? Então, chega mais pra ver qual é que é. Vê que a bola rola, rola a bola aqui de pé em pé, tipo Pelé. Mas eu não tô nem aí, saí, chego, cheguei. Não pago um pau pra vocês que querem mais me fuder. Me diz que puxa, que panha, puta bunda, lelê. Vai se fuder porque eu não entro pra perder. Mano, um preto 100% abusado, com a mente terrorista e o poder aniquilado. Aviso o cururu que se banem, gosta de mim. Pode apagar o fogo e guardar seu isqueiro. O meu pavio já tá aceso, vou explodir. Um minuto.